Neste vídeo eu vou falar de factos. Não vou dar a minha opinião, vou apenas falar de factos. A minha opinião sobre este assunto foi dada num direto que fiz há pouco daqui na Saleia TV. É um facto que hoje, com o Jornal Sol no Conselho de Sintra, foram distribuídos os brindes da Câmara Municipal de Sintra. Também é um facto que, graças... A esses brindes, o Jornal Sol hoje veio dentro de um saco de plástico. Esta campanha da Câmara Municipal de Sintra contribuiu para trazer alguns plásticos ao conceito de Sintra. Numa altura em que toda a gente quer abolir isto, que é o plástico, a Câmara, dirigida por Basílio Horta, resolveu trazer plástico para Sintra. Do mal o menos. O Sol é seguramente um dos jornais menos lidos no país e, por isso, menos lidos no Conselho de Sintra, é um facto, e por isso não encheu certamente com muitos milhares de plásticos o Conselho de Sintra. O brinde consta de uma máscara embrulhada dentro de um plástico. Estas máscaras custam. 20 cêntimos, 25 cêntimos. Vinha também um frasco de gel e nós fomos ver a composição do gel. São 100 ml. Isto custará um euro, um euro e pouco. Mesmo que fossem dois euros, já com a máscara e tudo. É um facto que o jornal custa quatro euros. Portanto, um Sintrense que queira material no valor de dois euros, terá que pagar quatro euros para o ter, facto, quem é que lucra com esta campanha da Câmara Municipal de Sintra? Os proprietários do solo, não os sintrenses. Mais um facto ainda. Este material, a máscara e o gel, que supostamente estão a ser oferecidos aos sintrenses, foram pagos com o dinheiro de quem? Dos sintrenses. Portanto, é um facto que o único beneficiário será o jornal. Vamos a mais factos. Dentro do saco vinha, vinham estes papéis de boa, muito boa qualidade. Devem ter custado bom dinheiro. Dos semais de Sintra, um deles diz oferta para o Conselho de Sintra. Segundo papel, é um papel também da Câmara Municipal de Sintra. Com um texto assinado por Basílio Horta, presidente da Câmara Municipal de Sintra. Basílio Horta manda mensagens através de um jornal, que é O Sol, junto com brindes supostamente servem para proteger a população. Neste caso, apenas a população que gaste 4 euros a comprar o jornal para obter material que custa menos de 2 euros. Além disso, vinha lá dentro este saco é outro facto. Ainda gostávamos de saber. O que é que este saco, Sintra, um lugar que é nosso, o que é que este saco tem a ver com a proteção ao Covid-19 e com toda esta campanha? E talvez seja para os sintrenses que não enfiam o barrete do Basílio Horta passarem a enfiar o saco. Dantes, apanhavam-se gambuzinos e dizia-se Gambuzinos ao saco! E há pouco tempo referiu isso. Isto se calhar é para apanhar o vírus. Vírus ao saco! Vírus ao saco! Vírus ao saco! Não sei o que é que este saco tem a ver com uma campanha contra o Covid-19. Para terminar, mais um facto. Este gel foi adquirido por, pela Câmara. Está aqui o símbolo da Câmara. É uma empresa chamada Telobrindes Limitada. Fomos ver. É uma empresa do Algueirão. Fomos ao portal base onde todos os contratos têm que ser publicados. E esta empresa realmente tem bastantes contratos publicados: com a Câmara da Almada, com, com os Serviços Municipalizados da Almada, com a Junta de Freguesia, olha ali, de Sintra, com, com o SMAS, com a Santa Casa da Misericórdia de Lisboa com Olha com a Rádio e a Televisão de Portugal, com a Direção-Geral de Educação, com a Direção-Geral de Educação outra vez, com o Município de Sintra. Olha cá está. Portanto, este gel custou 66.700 euros. Foi o que isto custou. Agora, normalmente os contratos estão publicados. Vamos lá tentar ver quantos litros ou quantos frascos de gel correspondem 66.700 euros. Ora cá está, vamos tentar ver onde é que está o... costumava se carregar aqui nos outros e vai parar ao contrato. Ah, olha este não vai, se calhar ainda não está. Bom, mas eles vão pôr, eles vão pôr. E pronto, foram estes os factos. Vou terminar utilizando este gel, desinfetando as minhas mãos. Por causa do vírus do Covid-19, e esperemos também que nas próximas autárquicas, autárquicas os sintrenses consigam livrar-se do vírus que por aí anda, que é um vírus forasteiro. O Trump costuma dizer que o outro veio da China, este veio do Estado de Novo. Também é um facto. O GRANDE AMOR DA MINHA MORTE O livro é um misto de ficção e da realidade, de realidade ao fim e ao cabo Estão aqui personagens que são personagens de morte vou me a minha sombra a passar na última página do livro, na página 298 na alusão à necessidade de seguir ao Tribunal um Constitucional verificar as declarações de rendimentos de um político eleito <laughs> Se quiser saber mais tem que comprar este, este é, livro do fim, de Leite E as pessoas Estão -me a dizer que gostam, eu estou contente com isso. Espero que você também goste. Esta é uma história que faz parte da história recente do nosso país e isto só não é verdade porque fui eu que inventei. <music>